strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La la la. Acordar sempre bem. Aquela estudadinha básica para ver o que temos para hoje. Hoje é 60 km com quase 1.500 de ascensão. Oi, pessoal, faz uns 5 minutinhos que eu saí da barraca e eu queria mostrar para vocês aqui esse lugar aprazível com esse sol nascendo nos eucaliptos, oigaliptos, como diz a lemoa, e um pouquinho aqui do lugar, olha que lindo, e um pouquinho aqui do lugar onde eu dormi. A groove está ali, a barraquinha está aqui. Eu dormi protegido, né? E hoje eu acho que vai ter um sol para cada um. Vai ser bom de pedalar. Vamos comigo? Isso aí, então vem aqui para fora, porque aqui fora é mais legal. Uma boa xícara de café fumegante. Vocês não sabem o bom que tá esse café. Tô arrumando minhas coisas aqui e a minha rouquidão parece que tá começando a melhorar. Por isso que eu não quero falar muito também. E eu tô arrumando minhas coisas com uma sensação incrível aqui. Uma sensação de liberdade, de... Cara, de felicidade, de... De estar aproveitando os momentos, de... Uma sensação de que eu posso, de que dá pra fazer, que é legal. Sempre eu tenho essa sensação. O sol começa a aparecer, começa a vida de novo, e já tomei meu café, tomei só um café, depois eu como, e é incrível. Acho que vocês precisam, quem não passou por isso, quem não fez isso, precisa começar logo, tá? Precisa começar logo, porque tudo é muito rápido. Depois de 150, quase 200 km, hora daquele trato, né? Ficou no sereno a bicicleta, pegou bastante umidade na corrente, mas agora já está sequinha. Já deu uma limpadinha. Mas olha só que lugar bom. Ai, ai, vamos lá, né? Muito bem, queridos amigos, e assim eu me despeço. Aqui da Capela São Pedro, a gente está na região de Rio Negrinho. Eu pedalei ontem cerca de 10 km do trecho 8. Eu pedalei ontem o trecho 7, mais uns 10, 11 km do trecho 8 até chegar aqui. E agora eu tenho mais 50 km do trecho 8 até São Bento do Sul. Não sei como vai ser. Você que vai me acompanhar vai descobrir junto comigo. Ah, e se você não assistiu o começo dessa jornada, assiste os vídeos anteriores também. E depois os vídeos posteriores, porque... A gente não termina no trecho 8, a gente começou no trecho 6 e vamos voltar lá para o trecho 6 de novo. Então, acompanha a gente, vê o que a gente já fez, acompanha porque vai ter muita coisa legal pela frente ainda. Olha aí, pessoal, estamos saindo aqui da Capela São Pedro e olha quem encontra aqui, os Cobras, lá de Santa Bárbara do Oeste. É isso aí. Aí, galera. Galera firme e forte, mas tá tudo levinho, né? Hoje eles vão voar nesse circuito. E o Tartaruguinha vai ficar aqui para trás, mas tudo bem. Uma hora eu encontro com eles, eu vou estar leve também, aí eles vão ver. Se Deus quiser. Valeu, galera. Valeu. É isso aí. Deixar o lixinho aqui nessa porteira, onde já tem mais uns lixinhos. À noite parecia que tinha que esse saco aí era alguém me olhando lá, rapaz.
hora que eu vim aqui na frente, é bem louco. Então agora vamos lá, vamos voltar para o nosso trecho, vamos começar a pedalar, porque pedalar é preciso. Tem que ver se acha água aí pela frente. Ah, começar com descida é bom, é sinal que ali na frente tem subida. As subidinhas já começaram a cobrar, muito pesada a bicicleta. Eu, né? Tudo. Peso meu, mas a bicicleta deve dar uns 100 quilos nas pernas. Ai, ai, mas é divertido. Sofre, mas é bom. Tá descendo muito pro meu gosto. Ih, tá descendo pra caramba. Isso daqui não ficou bom hoje, não. Vou ter que arrumar isso daí mais pra frente. É louco, velho. Olha lá. Vocês viram os cobras ali, né? Cada um com uma mochilinha nas costas, 3,5 kg, 4. Super leve. Só pergunta, Josa, por que você não faz isso também? Pra que fazer essa maluquice aí? Bom, primeiro, porque eu não tenho dinheiro pra ficar me hospedando em pousada. Segundo, porque eu sei fazer desse jeito, porque eu sou forte, tenho perna forte, pulmão forte, coração forte, coluna meio detonada, é verdade, a garganta, mas é temporário. Vambora. Depois de várias subidas, depois daquele rio, percebi que estou sem meu óculos de grau, tenho que voltar lá. Porco fumo. Voltando aqui. Em busca do óculos perdido. Bom, pelo menos tá aqui. Oi, tudo bem? Agora eu tô enxergando em 4K. Hoje à noite, a garganta doeu bastante. Aí eu tomei mais uns remédios, peguei uma pastilha e dei uma aliviada. Alguém deixou um comentário, desculpa, não vou lembrar o nome agora, falando que o Endorfinice é o melhor canal de aventura de bike. Cara, por isso que eu estou aqui empurrando essa bike pesando 25 kg. Esses comentários é que valem a pena. Alguns outros a gente deixa para lá, né? Vamos lá, vamos empurrar. É doideira, dona vaca. Eu sei que é. Ai, ai. Às vezes é meio doido mesmo. Olha os orgalitos, ela é boa. Será que a teoria dela tá certa? Quando chega nos orgalitos acaba a subida? Ai, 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 não desce muito não, não desce muito. Se esse descer muito, vai subir muito. Olha só, um lugar aberto, sem cerca, sem porteira, sem cerca ao longo da via, né? Ao longo da propriedade. Tenho certeza que se eu entrar aqui, eu vou ali e encontro um lugarzinho para acampar.
tipo um lugarzinho longe da vista do povo, seguro, porque ninguém, todo mundo que passa pela estrada não vê, né? As pessoas que passam pela estrada não vê. Só que animais. Onde eu acampei hoje era cercado, então, lá na igreja. Então não tinha risco de entrar cachorro. Gato entra, mas cachorro não. Galinha também entra. Olha que legal, realmente promissor, hein? Poderia ser aqui. Ouço até um barulhinho de água correndo ao fundo, mas deve ser bem lá para baixo. A vaca tomou um susto, velho. Foi, foi. Vaca, desculpa. As igrejas têm sido boas comigo, então vou conhecer essa daqui. Olha que coretinho massa para acampar. Olha que legal, eu ia ficar escondido da estrada. Ali embaixo também. Pô, aqui eu gostei, hein? Oi, passarinho. Oba, água. Ó, mas eu não vou usar agora, acho que essa água é limpa. E olha aqui, tem mais garrafa de água lá, mas vou pegar água aqui, ó. É bom ter aqui também. As araucárias. Pessoal, vou falar uma coisa pra vocês agora. Fazer o circuito das araucárias com o cavalinho assim, ó, pesando 25 quilos. Acampando por aí, feito um... É um negócio meio doido, viu? Sendo que o pessoal do circuito orienta que com bike leve faça em 6 dias. É meio coisa de fluco, né? Tô começando a ficar com fome. E só tem uma meia chimia Wurst aqui. Que vai ser ela mesma ali na frente. Ai, ai, achou uma sombrinha boa. Tirar uma soneca. Tomara que o Leão não pegue nós um desses riozinhos aí, né? Olha só, pessoal, que legal. Eu tava aqui prestes a pegar... Daqui a pouco vou pegar a serrinha. Do Caqui. Serrinha do Caqui pra depois descer. Descer é o salto, pegando o sentido São Bento, Curupá. Olha aí quem encontrei aqui. O Maurício, do Raio X. Gustavo. O Gustavo, vocês são da onde? Rio Negrinho. Rio Negrinho. Eles já fizeram 50 hoje, vão fazer mais um 50, né? Até meio-dia. Vai fechar 65 aí de hoje, né? É isso aí. Aí passando, eles falaram, vamos parar aí e bater um papo. E estamos nós aqui. Isso aí, porque bike é isso. Bike é isso. Bike é amizade. Amizade, conhecer bike gente, é parceria, conhecer lugar. É parceria. Novas amizades, é conhecer, é tudo isso, é tudo de bom. É isso aí, Maurício, parabéns. Parabéns para você. Parabéns, cara. Gustavo. Porque é nóis. Esse seu pedal aí é uma jornada, né, cara? Uma jornada incrível e solo, né? Solo. Parabéns. Obrigado. Isso aí. Que nós entramos na serrinha que o Maurício do Raio X falou, que eu já esqueci o nome. Aqui atrás, ó. Falou que é curta, mas é assim, ó. Se isso daqui estiver errado mesmo, eu vou voltar lá e vou tirar uma placa da... Tirar uma foto da placa, velho. Porque aquela placa lá tá muito mal feita. Peguei uma baita de uma subida aqui e tô fora do trajeto. E a placa lá, porra, vou voltar lá, vou tirar uma foto daquela placa, conferir duas vezes, velho. É, foda, tudo bem, acontece. Tô bem fora. Só que eu perdi um tempão nessa subida, né? Falta um tempão ainda pela frente, nem sei se vou conseguir terminar isso hoje. Mas vambora. Eu falei que eu ia tirar foto da placa, mas nem é placa nada, né? Mas fala se isso não é uma seta pra esquerda, cara, duas setas pra esquerda. Muito bem, pessoal, estou aqui de novo naquele lugar onde eu conferi a rota no Garmin. Impressionante, a rota realmente está errada, tá? Eu voltei lá para baixo, mas o outro embarcou igualzinho. Eu estou completamente fora do que o GPX da página do circuito indica. Apesar de lá embaixo ter aquela marcação de que eu mostrei para vocês, com o que eu acho que são setas aqui para a esquerda, né? Acho que naquele lugar ali merecia uma placa. Vamos ver o que vai acontecer, vou continuar subindo aqui. Ah, tem que ter, né? Tem que ter uma perdidinha. Nessa estrada,
Sombra é artigo de luxo. Sinalização também. Depois que eu terminei de subir a serra, eu encontrei um poste com um seta apontando para cá. O que me fez acreditar que eu estava no caminho certo do circuito. Aqui é desumano. Subestimei o sol, tô meio queimadão já. Tô só com aquela barrinha que eu comi de manhã. E aquela xícara de café. Nenhum gel. Já são 1h10 da tarde. E eu talvez só na metade do percurso do dia. Trash, meus amigos. Vamos ver o que vai dar. Eu vou atualizando vocês do quão perdido eu estou. O GPS estava assim, né? Falta. Deixa eu ver ali. Estava assim, né? Falta 33,4 para o fim da sua jornada. Aí dali a pouco. Falta 33,7. 33,9. Eu estou em 34,4 já para o final. Estou aumentando a distância ao invés de diminuir. Que louco. Que louco, pessoal. Que louco. Tá vendo só? A última pessoa que eu vi de bike, não vi carro, não vi mais ninguém depois disso, foi o Maurício e o Gustavo. Lá o Maurício do Raio X e o Gustavo. Eu tô aqui ali agora, quase caí. Ó. Por isso que é bom ter, senhoras e senhores. Porque eu tô no meio do nada, não sei aonde, não passa ninguém nesse lugar durante o dia, nem muito menos à noite. E sozinho. Que louco, né? E se acontece alguma coisa comigo aqui, spot, meus amigos. Bato no SOS, bombeiro, helicóptero, grupo de resgate, todo mundo vai ficar sabendo onde eu tô. Isso aí, ainda bem que eu tô com ele. Tô me sentindo mais seguro. Mas ainda assim perdido. Agora eu vou falar com o sotaque bem da região. Olha aqui o que eu encontrei. Sinalização do circuito. Desde a hora que eu achei que eu tava errado, eu vi uma sinalização só. E agora essa. E agora eu voltei para a rota segundo o GPX. A rota que o GPX marca é uma estradinha que vem por aqui, ó, e sai ali atrás. Não sei se eles resolveram mudar e não mudaram o GPX, mas precisa mudar, pessoal, do consórcio das Araucar. Pegaram uma pegadinha no Josi, hein? Porque tem muita gente que vem só pelo GPX. Eu, por exemplo, venho só pelo GPX. Eu acho que assim tem muito mais também. É difícil, aquela planilhona lá vira uma telinha dessa daqui. Pensem aí, ó. Vamos lá, vambora. Deixa um lugar para comer ainda, porque eu tô com fome, começando a ficar com fome. Já me deu todo tipo de sensação aqui agora. Sabe quando a sapatilha começa a queimar o pé? Nossa senhora, eu já volto. Agora sim, com peixinhos mordendo meu pé, um pouco mais fresco. Ia entrar na aguinha, mas não vou por causa da garganta. Tá bem geladinha. Ah, mas que tenso, viu, senhoras e senhores? Foi esse pedacinho. Mas foi bom. Aqui, ó, embaixo de uma ponte. Devia ter uma ponte antiga de madeira ali que eles substituíram por uma ponte de concreto. Que pena, né? É bom pra mobilidade urbana, mas tira o charme. Ai, ai. Então tá bom. Olha que lugarzinho bonitinho de novo. Olha ali. Bicicleta ficou lá em cima. Acho que tá lá ainda. Vou terminar de me arrumar aqui e vou embora, porque a gente precisa continuar pedalando. Tem uns 30 km ainda pra hoje. E é pesado. Back on track. Agora mais fresquinho. Oh, quanta pedra. E mais animado. Respeitem o empurra bike. Respeitem, por favor. Porque tá sol. É 2 da tarde, tá calor. 30 e poucos graus. Bike tá pesando 25 quilos. Respeita. Empurra bike de respeito. Com água quente ainda. Ó, pedala 50 km e não encontra um barzinho, uma mercearia, um nada pra você tomar uma coca, um negócio gelado. Nada.
nada, quase que não vê gente. Imagina se vai ver comércio. Aprazível, né? Assim dá gosto de subir. Sombra, vista bonita. Falta 17 quilômetros para chegar em São Bento. Olha a situação. Não aguentei, velho. Tô com fome. Começo a chimia Wurst, que tá comigo desde ontem cedo. Ó, descascar, né? Tava com tanta fome que tava comendo sem descascar. Esse azedinho. Esse azedinho, ai, ai, ai. Cara, agora uma Coca-Cola gelada. Mano do céu. Com essa chimia Wurst azedinha. Meu Deus do céu. Ai. Aqui sem nem falar boa tarde, eu só falei meu Deus e entrei. Boa tarde, gente. Isso é uma história tão longa, eu já conto. Perguntaram de onde eu venho. Deixa eu tomar minha coca aqui. Meu Deus. Olha só, pessoal, como eu sempre falo pra vocês, que no caminho, no mundo, tem muito mais gente boa querendo te ajudar do que gente má querendo te atrapalhar, tá? Felizmente, né? Olha só, a Sônia, eu passei aqui pra comprar bolacha, pra comprar Coca-Cola, a Sônia ficou curiosa, queria fazer um sanduíche pra mim, queria que me desse um sanduíche porque eu tava sem comer, falei que não precisava, ela foi lá e me deu duas barrinhas de cereais, meu amor, vou dar um beijo nela. Então tá bom. Obrigado, viu, Sônia? O mundo tem muito mais gente boa do que gente ruim, tá? Acredita e vai em frente. Hoje eu acordei me sentindo incrível. Uma sensação de liberdade, uma sensação de que eu poderia fazer o que eu quisesse. Aí depois eu chorei nesse momento de emoção, de estar curtindo, de estar gostando, de estar ali. Aí depois eu ri à tarde, depois eu temi, depois eu tô chorando de novo. Ó, cavalinho! Oi, cavalinho! Estamos praticamente com 5 quilômetros para chegar no centro de São Bento do Sul. 780 metros para chegar. E logo em seguida, de novo à esquerda. Ah, ali na frente. Vamos lá, vamos dar um gás. Tô rouco de novo, que merda. Oi! Pessoal cumprimentando a gente. Porra! Pronto. Ai, ai. Pronto. Aí. Calma que eu ainda não sei o que falar. E nem terminei ainda, só foram 3 dias. Então temos aqui nossa. Os cavalinhos,
essa bicicleta incrível, nossa Groove, incrível, sensacional essa bicicleta. Tá aqui nosso spot, que manteve a Lemoa tranquila quando não tinha sinal para dormir. Vai continuar mantendo. Tá tudo aqui, ó. Roupa secando que eu lavei no riozinho hoje, para usar amanhã. O que, que eu já fiz? Eu já fiz esse, esse e esse. Amanhã tem esse e esse. E talvez esse daqui. E depois de amanhã, esse e esse. Para encontrar com a Lemoa e subir lá pro Piriri. É isso aí. Vem com a gente. Olha só, pessoal. Esse bikepacking já foi mais raiz, né? Olha o Klaus aí. O Klaus é o grande responsável por eu estar limpinho hoje. Por o Klaus e a Kátia. Obrigado, viu, Klaus? Valeu. Olha aí, ó. Já foi mais roots, fala a verdade. Tá ficando meio Nutella esse bikepacking.